Prova especialista de saúde biomédico, Prefeitura de Goiânia e Prefeitura de Caldas Novas. Então, vou começar pela prova de Caldas Novas. Vou abrir essa prova aqui. Você pode imprimir a prova, pode fazer, eu vou simular. No meu relógio aqui, ó, são 14 horas e 37 minutos. Então, eu vou simular essa avaliação, né? Como se eu estivesse fazendo ao vivo, justamente para não ter problema. E para isso, eu montei aqui um arquivo em vez de eu ficar escrevendo na prova, como eu estou fazendo aqui de forma digital, eu vou começar a fazer o meu mega aqui já. Eu só acrescentei essa coluna de sinceridade, justamente para que eu venha filtrar depois os erros. Então já faço aqui, eu já ganho um dia de trabalho nesse tipo de gerenciamento aqui, nessa planilha, que eu também vou deixar aqui para você, se você quiser baixar essa planilha. Então tá aí, ó, a prova da Prefeitura de Caldas Novas, né, quem fez foi a UFG, tá aqui, ó, vou deixar ela aqui no cantinho, que eu vou começar a resolver ela agora. Vou simular o tempo e vou fazer essa prova como se eu tivesse lá no concurso mesmo. Separei aqui um dia para eu estar fazendo isso, para estar demonstrando isso para você. 4 horas o tempo da avaliação. Foi de 4 horas. Então agora são 14 horas e 38 minutos, 15, 16, 17, 18 horas, né, eu finalizo essa prova. Tá bom? 4 horas é o tempo máximo dessa avaliação aqui. Essa prova aqui, olha, são 50 questões, certinho? Em 4 horas para fazer aí 50 questõezinhas. E aí eu vou colocar aqui, ó, questão número 1, vou aqui no meu Mega. Questão número 1, né, já vou filtrando. Leia o texto número 1 e responder as questões de 1 a 5. Então, a questão, né, de português, até a 10, questão de português. Português. Então, vou colocar aqui já para ganhar meu tempo. Disciplina, né? Português. Então, vou lá no Tem Português e já vou colocar aqui da questão número 1 até a questão número 10. São questões de português. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 questões de português. Agora vamos ver. Depois eu vou comparar com o gabarito. E vou colocar a minha sinceridade aqui e vou começar a mapear meus erros para ver o que eu preciso estudar. Então, leia o texto número 1 para responder as questões de 1 a 5. Cara, eu não sou muito fã de ler texto, eu gosto de ir direto na questão. Uma dicasinha minha. Então, vamos ver o que a questão quer primeiro, para depois eu gastar minha energia com esse texto aqui. No primeiro parágrafo do texto, a cena narrada mostra que os moradores do cortiço tiveram um sono pesado depois de uma noite agitada. Bom, depois de uma breve leitura aqui de todo o texto, então dá para entender o seguinte: o pessoal dormiu, né, aquela noite pesada, anestesiada depois da farra, né, tomou umas na farra. O efeito da dopamina, a pessoa ficou dopada ali, o efeito do álcool, que é uma droga bifásica, vai lá, dopamina, fica ali, né, dopado, dorme, aquela noite de chumbo, né, caiu, dormiu, 7 horas, certo? Ainda despertando, né, do último som da guitarra, da farra da noite, e ali o cortiço acorda às 5 horas da manhã, alguns bocejando, o dia chama, as janelas abrindo, a galinha cacarejando, o galo cantando, o cheirinho do café, as pessoas começando a conversar, algumas crianças chorando. Então é o despertar, que fala o despertar, né, do cortiço, tá bom? É o livro O Cortiço de Álvares de Azevedo. O FG gosta muito disso, né, trabalhar livros, certo? Então, a gente que já passou por isso, né, já leu muita coisa, então já sabe interpretar. Então, depois da minha análise aqui, no primeiro parágrafo, a cena narrada mostra que os moradores do cortiço tiveram um sono pesado. O que que fala isso? Horas de chumbo que ele dormiu e as notas de última guitarra da noite antecedente. Então, letra D, certo? Vou colocar aqui letra D. Questão 2. O acordar dos moradores é descrito de forma oposta ao acordar do cortiço. O trecho do texto demonstra essa oposição. Tipo assim, o acordar do cortiço aqui no parágrafo 1 está falando que ele está acordando alegre, né? Cortiço, como que ele acorda? Alegre. Depois de uma noite de chumbo, de festa, essas coisas tudo. Mas aqui demonstra o bocejar, né? Ouviram-se assim, ambos bocejos, fortes como o murmurar das ondas, pigarrear-se grosso,
né, toda parte. Então, essa coisa bonita que ele fala no 1 é uma antítese, né, típico, né, de Aloysio de Azevedo. Ele trabalha isso muito. Então, olha só, essa antítese, essa oposição, centrada dos moradores é: nas portas surgiu a cabeça congestionada de sono, né, o pigarreava-se grosso por toda parte. Então, assim, o acordar dos moradores aqui está falando que é de forma alegre, e aqui é a antítese, ó, das portas surgiram cabeças congestionadas de sono. Então não tem nada de alegre nisso, né? O pessoal está dormindo ainda. 5 horas da matina não é fácil para ninguém. Então, letra C, continua aqui com ela, tá bom? E agora eu vou fazer nessa prova aqui, vou acelerar o vídeo, né? Para eu demonstrar para você o finalzinho, certinho? Como que eu faço? Então, pessoal, olha só, eu fiz a prova. 50 questõezinhas, eu comecei 1h30, mesmo comentando a prova, né, e mostrando os meus erros e acertos, 1h30, 2, 14h30, 15h30, 16, gastei 3 horas, né, saí um pouquinho, voltei. Então tem 4 horas para fazer essa prova, é muito tempo. A partir de 2 horas de prova, você já pode levar o caderno de prova para conferir o seu gabarito. É isso que está falando aqui, né? Você poderá retirar definitivamente da sala após 2 horas decorridas, né? E somente será permitido levar o caderno de prova a partir das 11 horas, né? Então, como a prova começou de manhã, acredito eu, 8 horas, 9, 10, 11. Então, 3 horas de prova. Então, eu já poderia levar meu caderno de prova. Tá bom? A prova tem 4 horas de duração, posso sair da prova 3, 2 horas depois do início da prova, e só posso levar o caderno de prova depois da terceira hora. Então, eu já poderia levar. E aqui eu já fiz minha prova, né, da prefeitura, fiz toda ela, olha que maravilha, simulei. Nenhuma por falta de tempo, minha sinceridade tá aqui, tá bom? E aí eu vou construir meu Mega agora. O que que eu vou fazer? Vou olhar no gabarito, tá bom, pessoal? Esse aqui é o gabarito que eu fiz. Então, respostas. Vou até colocar assim, ó, respostas. Vou deixar isso aqui para você fazer o seu, do jeito que eu fiz aqui. E agora eu vou comparar com o meu gabarito, né? Então, vou inserir aqui mais uma coluna, colocar gabarito. Agora, pessoal, olha só, isso aqui eu ia gastar mais um dia para fazer isso, né? Já faço tudo aqui, triando o meu Mega, construindo o meu Mega. Vou lá no gabarito, essa é a prova que eu fiz da Prefeitura de Caldas Novas, não é isso? Concurso público para ingresso nos quadros da Secretaria Municipal da Prefeitura de Caldas Novas 2016. Então, vou pegar o gabarito agora, gabarito da Prefeitura de Caldas Novas.